projeto ideal não existe. A cada projeto existe a oportunidade de realizar uma aproximação. Paulo Arquias Mendes da Rocha é um capixaba nascido em Vitória, no Espírito Santo, no dia 25 de outubro de 1928. Por ser filho de engenheiro, sempre teve uma educação familiar ligada à engenharia e à natureza. Talvez por essa influência paterna, tenha defendido futuramente que a arquitetura primordial é a geografia. Formou-se arquiteto e urbanista no ano de 1954, na Universidade Presbiteriana Mackenzie. Seu estilo de projeto costuma ser apontado como um exemplo do pensamento estético que caracteriza a chamada Escola Paulista. A Escola Paulista é um exemplo cuja produção se caracteriza pelo emprego de concreto armado, destacando as soluções estruturais de grande porte, tendo uma forte ênfase no papel social e humanista do arquiteto. Tal movimento, como vocês sabem, tinha como principal líder o arquiteto Vila Nova Artigas. Paulo começa a se destacar muito cedo, em 1958, quando ainda tinha 29 anos. Vence o concurso para execução do ginásio do Clube Atlético Paulistano. E no ano de 1961, devido a esta obra, recebe o Grande Prêmio Presidência da República na 6ª Bienal Internacional de São Paulo. Aliás, a influência de Artigas é muito visível nesse projeto, que tem como principais características espaços abertos, estruturas racionais e concreto aparente. Em 1962, projetou a sede social do Jockey Club de Goiânia. Em 64, termina a famosa Casa do Butantã. No entanto, a vida de Paulo Mendes da Rocha também é marcada por sua presença no ensino da arquitetura. Em 1961, começa a lecionar na FAU, Faculdade de Arquitetura e Urbanismo da USP. No entanto, em 1969, é afastado da FAU, enquanto o regime militar estava presente no país. Retorna à universidade apenas em 1980, após a lei da anistia promulgada pelo então presidente João Batista Figueiredo. Atuante também no campo de representação de classe, em duas ocasiões preside o Departamento Paulista do Instituto dos Arquitetos do Brasil, o IAB São Paulo. Isso aconteceu durante 1972-73 e 1986-87. Na década de 90, começa a ganhar notoriedade internacional, principalmente pelo fato da disseminação de várias publicações na Europa a seu respeito. No início dos anos 90, recebe a difícil missão de reformular a Pinacoteca do Estado de São Paulo, um edifício neoclássico cheio de desafios estruturais e estéticos. Inicia-se, então, um projeto com o objetivo de preservar a linguagem neoclássica do edifício, bem como manter sua atemporalidade. Por meio do uso de claraboias, perfis de aço e vidros laminados, Paulo conseguiu entregar um projeto super acessível, funcional e com um efeito estético impactante. Como resultado deste projeto, recebe em 2001 o prêmio Miss Van der Rohe para a América Latina. A produção de Paulo Mendes da Rocha se caracteriza principalmente, segundo o crítico italiano Francesco Dalico, pela combinação ímpar dos seguintes atributos: a segura racionalidade, a essencialidade das soluções construtivas, intransigência no emprego dos materiais e o desprezo pelo supérfluo. Em 2006, Paulo Mendes da Rocha recebe a maior honraria que um profissional de arquitetura pode receber, o Prêmio Pritzker. Também faz parte do seu currículo o Prêmio Imperial do Japão, o Leão de Ouro da Bienal de Veneza em 2016 e a Medalha de Ouro em 2017 do Royal Institute of British Architects, além de ser distinguido com dois doutoramentos honoris causa em universidades portuguesas. Dentre as muitas obras relevantes em sua carreira, é importante destacar o Edifício Guimbê, o Estádio Serra Dourada, a Capela de São Pedro, o Museu Brasileiro da Escultura, o Pórtico da Praça do Patriarca, o
Cais das Artes e o novo Sesc 24 de Maio, inaugurado em 2017. No entanto, Paulo foi alvo de duras críticas, principalmente na obra do Cais das Artes, um projeto que, segundo os críticos, não se adequou nada com o contexto e a natureza local, e foi absurdamente caro aos cofres públicos. Por fim, apesar de alguns descontentamentos, Paulo Mendes da Rocha é considerado por muitos o maior arquiteto brasileiro vivo na atualidade. E aí, concorda? Não concorda? Deixa sua opinião aqui nos comentários. Também não esqueça de deixar o seu like, que é muito importante, e também de deixar uma dica aí para as próximas biografias. Valeu, galera! Nos vemos no próximo vídeo. Até lá!